Boa noite a todos. Um prazer novamente estar aqui com vocês, receber a presença de todos, os encarnados, os desencarnados. Sejam todos bem-vindos. A gente vai falar sobre Anjo Guardião. Antes da gente começar, vou colocar um pouquinho de história para saber como é que essa palestra foi montada. Ela era para se basear na parte do Livro dos Espíritos que fala uma boa parte sobre os Anjos Guardiões. Mas nós temos a divisão do nosso trabalho aqui de Evangelho segundo o Espiritismo e do Livro dos Espíritos também, ela ia ficar repetitiva. E então, como ela era grande também, eu reduzi para a gente só falar da relação que a gente tem com esse ser aí, né? Então, quando começou isso aí, essa ideia de vir essa do anjo guardião? Nós aqui no planeta de provas e expiação, prova e expiação, a gente tem essa capacidade de ter muito orgulho. A gente é banhado no orgulho, a gente surfa no orgulho. E eu tinha essa ideia na minha segunda palestra, nesse grupo aqui, que já era um tempo atrás. Eu ia fazer a minha segunda palestra, falei, vou fazer uma palestra de pacto, vou fazer um negócio legal. Falei, vou falar sobre Deus, né? Deus. Nessa época, porque eu já tinha lido talvez algumas coisas sobre Deus, no livro próprio Livro dos Espíritos, as primeiras perguntas, o primeiro capítulo que fala sobre a divindade. Alguns livros que eu tinha lido também, eu achava que eu entendia de Deus, né? Tentar aí definir Deus, definir e dar fim, ou seja, sintetizar a divindade. Porque eu não tinha capacidade de saber nem quem era eu, atendendo 919 a pergunta dos Espíritos que eles falam para a gente conhecer nós mesmos. Eu não sabia. E não sabia que eu era nem como que era eu ser Espírito, e eu queria definir Deus, né? E aí a gente, dentro daquela ainda o orgulho, eu fui procurar as coisas para me saber. Naquela época a gente já tinha internet, né? E eu Google it. Então, na época, deu alguns, sei lá, alguns, eu não lembro qual foi o número, né? Eu dei o Google hoje só para atualizar os valores. Se vocês colocar a palavra Deus na internet, tem 108 bilhões em 9,7 segundos, ele listou isso aí. Quer dizer, é muita informação. E eu falei, pô, na época já era bastante informação, que seja, que se tivesse 1 milhão, ou sei lá, qualquer coisa, para mim ler tudo e sintetizar isso aí, eu não tenho condição de conhecer a divindade. Aí eu falei, bom, beleza, é demais para o meu caminhãozinho, vamos falar de Jesus, né? Aí já não fiquei dialogando muito comigo mesmo, falei, vou dar um Google, né, e já vi. E não é que tinha tanta coisa quanto Deus? Então, falando de Deus, só a palavra Deus, não falei em Jeová, em nos outros nomes, nas outras grafias, nas outras línguas, nada disso. E Jesus, eu dei Jesus, dei uma procura hoje e deu 260 milhões. Quer dizer, Jesus já está mais famoso que Deus na internet. Para a gente ver que a internet não é uma realidade, né? A gente não pode confiar em tudo que a internet diz. Mas mesmo assim, naquela época tinha tanta coisa de Jesus e tanta coisa de Deus que eu falei, é muita coisa para mim tentar fazer uma palestra e lá e as pessoas ficarem perguntando para mim e eu ficar não tendo condição de responder sobre o tema. E aí me veio bem essa ideia hoje. Existe tanta informação de Jesus e Deus que algumas pessoas acreditam que Jesus e Deus, o Espírito Santo, é tudo uma pessoa só. Essa função vem da gente, do desconhecimento que a gente tem de determinadas coisas, que a gente acha que as coisas são iguais, né? Jesus é uma coisa, Deus é outra. E o Espírito Santo ainda não sei o que é, mas quem sabe um dia. E, então, nessa briga aí de não dá Deus, não dá Jesus, eu abaixei um pouco o nível, para o meu nível, vou falar do anjo da guarda. É o espírito que eu conheço, assim, teoricamente, pela teoria, o espírito é elevado mais perto que eu tenho. É o anjo da guarda, certo? Então a ideia dessa palestra é justamente isso, fazer uma relação entre essa entidade e nós, a relação do seu espírito protetor com vocês mesmos, né? Fazer aí a gente tentar. E a ideia do anjo guardião também veio por uma coisa. Lembra que eu falei do orgulho? A gente é orgulhoso. Tinha uma pessoa no nosso estabelecimento, no nosso centro, que não gostava de Ave Maria, não gostava de Anjo da Guarda, desse negócio. Então eu falei, eu vou fazer para incomodar. Eu gosto desse negócio de incomodar, né? Porque se a gente incomoda as pessoas se viram, as pessoas andam, as pessoas falam isso. A gente já sabe que o animal é satisfeito, ele dorme, né? As mulheres sabem disso. A gente, toda vez que a gente está satisfeito, a gente não faz mais nada. Está na boa, não tem. Então a gente tem que ser incomodado. Então a minha ideia naquela época não era bem incomodar a pessoa, mas Deus usa, mesmo os seus espíritos com má intenção, para ajudar aqueles outros que precisam de um empurrãozinho, né? Então a minha ideia era incomodar a pessoa que não gostava de ajudar a guarda. Então a gente, vamos lá. Lembrando aí o que eles falaram da mulher que veio na semana passada falar sobre esse livro, ela usou uma técnica que Kardec usou faz tempo. Perguntas e respostas, né? Eu admiro muito Kardec, ele foi um cara bastante inteligente. Apesar de não ser médio, não ser nada, ele deixou uma cultura enorme sobre o espírito, né? Propriamente dito. Então, eu
Como eu tinha que mudar essa palestra, vamos fazer que nem ele fez, mais ou menos, perguntas e respostas, para a gente ficar e todo mundo participa, certo? Então vem aí algumas perguntas, tá? Quem que acredita que existe uma entidade, um anjo protetor, um anjo guardião, o nome que for, Demon, aquele negócio, porque Sócrates tinha um anjo guardião dele que falava, ele chamava de Demon, né? Era o nome dele, que depois de um tempo foi colocada a conotação de demônio, né? As pessoas falavam, ah, demônio, porque era um espírito que falava, espíritos sempre falaram, 491 no livro dos espíritos, eles nos dizem mais do que a gente pensa, até nos conduzem, então faz com que a gente tenha, entender que porque está falando é alguma coisa do outro lado. Então, mas quem daqui acredita, né, que existe essa entidade? Olha para o vou dar ponto, hein? Ah, beleza, todo mundo acredita, isso é uma boa. Um ponto para cada um, vocês merecem. Agora a pergunta é a seguinte, vocês acreditam que existe essa entidade? Quem daqui acredita que cada um de vocês tem uma entidade dessa? Beleza, dois pontos, né? Beleza, vocês estão bom assim, né? Então, uma vez que vocês têm todo esse conceito, esse espírito, essa entidade, essa coisa, é ele tem uma função de só nos ajudar, só isso. Provavelmente eles têm outras funções lá, mas a função básica dele é nos ajudar. Uma vez que eles adquirem esse comprometimento com Deus, eles tocam com a gente por um monte de tempo. Muitos deles vêm conosco por várias e várias encarnações, certo? Então, voltando às perguntas assim, vocês acreditam que existe um anjo? Vocês acreditam que vocês têm um anjo, certo? E a pergunta é a seguinte, quem sabe o nome do anjo de vocês? Duas, três, bom, vocês estão tudo bem, o resto perdeu ponto. Quatro pontos, então estão todo mundo devendo dois. Agora é o seguinte, se vocês sabem que vocês têm um anjo, esse anjo está lá para ajudar vocês, como é que vocês chamam eles? Se vocês tiverem que falar com ele, na hora do aperto, não sei o que, não sei o que. Se vocês não sabem o nome. Anjo da guarda. Ele sabe, é meu anjo, o guardião. Boa. Então, essa entidade espiritual que tem como responsabilidade de, como um pai para com seus filhos, conduzir seu protegido ao bom caminho, ajudá-lo com seus conselhos, consolá-los em suas aflições, sustentar sua coragem nas provas da vida. Resposta 491 do Livro dos Espíritos. Eu li porque eu tenho uma interpretação diferente disso. Se eu falar aqui, talvez... vai, mas isso o que é? Esse espírito, ele tem essa característica de ser desse jeito, né? Tem que fazer com que as pessoas, como um pai, conduzir, proteger por um bom caminho, ajudar em conselhos, consolar nas suas aflições, sustentar a sua coragem. Parece fácil, né? Mas não é. Quem é pai aqui sabe o que é isso aí, né? Você tem que fazer uma pessoa que tenha a ideia, a todas as atribuições que ela alcançou na vida atual, todos os conhecimentos que veio de várias vidas, e aí vem uma pessoa querendo falar para ela como é que tem que fazer a outra coisa, ou não. Não é fácil. Não é fácil você fazer com que essas pessoas sigam um caminho melhor sem você ter que, às vezes, dar uma palmada, ou dar um chacoalhão, ou fazer alguma coisa mais difícil. Como eu disse no começo, sem incomodar essas pessoas. E é isso que esse espírito faz com a gente, né? Ele tem um seguinte, então, na realidade o anjo guardião, ele é o sonho da assistência técnica, é 7 dias por semana, né? 24 horas por dia, e o dia inteiro, ele está lá para qualquer hora que a gente precisar, e ele vê tudo, ele está com a gente, aí as pessoas falam, mas ele vê tudo? Até o que eu faço escondido, aqueles negócios, aí eu faço, vê. E ele conhece, às vezes, os pensamentos mais do que nós. Aí você fala assim, bom, então ele vê tudo e, além disso, ele lê os meus pensamentos? Bom, é pensamento, qualquer espíritozinho de qualquer grau consegue ver. Se tiver na mesma vibração que nós, ele está escutando tudo que a gente faz. Então, por exemplo, eu não gosto de uma determinada pessoa. Aquela pessoa está lá e fala, ah, bem que ela podia acontecer alguma coisa com ela. Vários espíritos estão lá. E eles vão fazer com que aquela pessoa chute alguma coisa, se machuque, porque elas pegaram esse pensamento da gente como uma forma de energia e elas se comprassem desse tipo de coisa, de brincar com a pessoa, de fazer mal com as pessoas. São espíritos que ainda não têm uma determinada evolução e elas aproveitam disso. Então é interessante que a gente tenha essa ideia, que a gente pode, o que a gente fala não só é escutado pelos nossos espíritos, mas também pelos nossos espíritos guardiões, mas também por todos os outros espíritos. Então não tem escapatória para nós. A gente está sempre rodeado de espíritos de acordo com a nossa vibração, né? E quando é que ele não está conosco? Alguém sabe? Depressão, quando você está em depressão.
falei 24 horas por dia, 7 dias por semana, por dia, ele está sempre com a gente. Essa é a função dele. O homem lá em cima falou para ele, você vai tomar conta do rapaz ali e vai, ele fica com a gente. O que ele faz é o seguinte, ele se afasta quando a gente não escuta ele. Mas não que ele deixe a gente sozinho, nunca. Ele está sempre lá. Se a gente viu que o negócio ficou preto, chama, ele vem. Opa, você está precisando, estamos aí. Então, isso é interessante quando a gente tem essa noção de que a gente está sempre sendo protegido. Então a gente entra aí na bondade de Deus, característica da divindade, soberanamente bom e justo, não pode ser bom sem ser justo. Então ele não podia fazer com que a gente viesse para um lugar que a gente esquece de tudo, aquele negócio do véu, do esquecimento, mas as coisas que a gente não tem, tudo isso e não tem nada. Lembra que uma vez eu fiz uma palestra sobre o manual, que a gente tinha que vir com o manual para saber o que a gente vai fazer? É esse aqui. O Espírito Guardião, eu considero como se fosse a segunda coisa mais importante que Deus forneceu para a gente. Qual foi a primeira? Uma vida. Então, Deus nos dá a vida. Para que a gente quer mais alguma coisa? O resto é com a gente. Morrer, a gente não morre, né? Desencarna, depois volta. Então, pode fazer o que quiser. E agora o cara ainda dá uma pessoa que fica 24 horas por dia olhando para a gente, fazendo tudo que a gente, rezando pela gente, vibrando pela gente. Então, a gente tem que ver qual a importância desse sujeito na nossa vida. Certo? Eles dizem que esse espírito, ele tem que ser um espírito superior, tem que ser um espírito bondoso. Escala espírita vai dar pergunta 100 a 113 do Livro dos Espíritos. Lá a gente vai achar o que fala espírito superior. Está aqui de novo porque a gente não fala bobeira. Esses em si reúnem a ciência, a sabedoria e a bondade. Da linguagem que empregam se exala sempre a benevolência. É uma linguagem invariavelmente digna, elevada e muitas vezes sublime. Sua superioridade os torna mais aptos do que os outros a nos darem noções exatas sobre as coisas do mundo incorpóreo, dentro dos limites do que é permitido ao homem saber. Entre outras coisas, todo bom espírito pode ser guardião. Então isso já mata alguma coisa assim, o meu pai vai, é meu guardião, depois que saiu. A gente tem que ter, o espírito tem que ter uma certa elevação, ele tem que ter o conhecimento do bem e do mal para poder ser um guardião para nós. Se acaso a gente quer fazer alguma coisa para ele não ficar intervindo, ele tem que ter essa coisa. Algumas coisas que a gente pensa, coitado, sofreu, fez alguma coisa. Hoje já passou desse limite nosso, desses sentimentos ainda materiais, certo? Então, bons espíritos, segunda classe dos espíritos, espíritos superiores, né? Eu sempre aconselho vocês a ler essa escala espírita, porque para a gente saber onde a gente está situado. A gente não consegue saber para onde vai se a gente não sabe de onde a gente veio e onde a gente está. Então é legal ler isso, 110 a 113, acho que é do Livro dos Espíritos, para vocês se situarem lá. O interessante é o seguinte, cada vez que você lê isso aí, mais a gente abaixa o nosso conceito, porque a gente vai entendendo mais que a gente nunca... eu já sou espírito superior, já estou na segunda classe, na realidade a gente vai vendo que nós estamos bem aquém de ser um espírito aí de algumas classes mais elevadas, né? Então, voltando ao diálogo aí, né? Lembra que eu falei para vocês sabem que ele existe, vocês sabem que vocês têm um só para vocês, muita gente que não sabe nem o nome, né? Mas tudo bem. Não, e é interessante porque parece que tem uma pergunta no Livro dos Espíritos que fala a respeito disso, que necessariamente o Espírito não vai falar o nome. Esse Espírito não gosta muito de falar, mas na realidade eles nem têm nome. Eles se identificam pela vibração específica que cada um tem, pela individualidade que eles criaram durante a vida, então não tem. Mas é interessante porque se você fala assim, chega toda noite, aí chapa, valeu, caneta, não sei o quê, fazer alguma coisa. E eles ainda dizem o seguinte, né? Que você escolha um nome aí. Um santo que você gosta, alguma coisa, tem gente que sempre faz isso. Sou devoto de algum santo e sei lá, mas um nome que seja expressivo para vocês aí. E outra, para quem nunca chamou ele de nome, estou vendo que a moçada aqui tem mais de 40 anos, se você chamar ele de qualquer nome, ele vai ficar contente. Entendeu? Não tem porquê. Você nunca chamou, nunca deu atenção para ele. Tem que escolher um nome, deu para ele, ele vai ficar contente. Então, é interessante isso aí. Quando a gente abre esse diálogo, é interessante que a gente tenha aí uma identificação, né? E a pergunta é a seguinte, quantas vezes vocês... Aqui, quantas vezes vocês falam com o seu anjo guardião, pelo menos uma vez por dia? Uma vez por semana? Tem gente aí que eu não vou perguntar uma vez por mês, que o outro levanta lá e você pode ficar falando, o outro é um ano só no aniversário. Que nem eu, quando faço meu exame de consciência lá. Mas então, a ideia é o seguinte, é 24 horas, porque a gente não usa. Não é uma boa, antes de dormir a gente faz o que tem que fazer lá. Isso aí, né? Então, esse diálogo tem que ser interessante.
Por que que eu pergunto para vocês a respeito desse diálogo? Essa palestra foi dada, acho que há 14 anos atrás, aí, então eu devia ter uns 40 anos, mais ou menos, e a minha ideia era o seguinte, quando veio isso aí, eu comecei a ver o seguinte, que nos meus últimos 40 anos, ele cuidou de mim. E depois eu fiquei sabendo que ele podia ter cuidado de mim em outras vidas. E tantas outras vidas que eu tive. E ele estava sempre comigo e eu, em nenhum ponto. Às vezes até eu rezava à noite, vamos pensar assim, eu agradecia por alguma coisa que tinha acontecido na minha vida, ou agradecia por alguma coisa que não tinha acontecido. Sabe, quando você desviou de um carro e não bateu, não morreu, um cara do seu lado morreu, você não. E aí agradecia essas coisas. Mas em nenhuma vez, nos meus 40 anos, eu nunca pensei nisso. Poxa, esse cara está comigo, me ajudou todo esse tempo, tudo. E eu falei assim, aí a pergunta que eu faço para vocês, vocês já pensaram nisso? Você já sei, essa pessoa que ela fez um comprometimento com o homem lá em cima, não tem como voltar lá. Eu posso fazer um comprometimento com vocês aqui, ó, semana que vem eu vou falar sobre alguma coisa e não venho. O que, que eu perco? Nada. Mas o cara fez com o cara, com o número um, falou, não, vou cuidar desse cara aí, deixa comigo. Uau, eu estou na boa. Então, nós nos questionamos a respeito disso, se vocês não se questionam, lembrei hoje à noite. Ó, foi mal, hein? 40 anos aí sem fazer nada. Vamos vendo esse meu engano aí. E ele é uma pessoa compreensiva, como eu falei, ele é um espírito superior, ele é um espírito bom, ele entende essa nossa, vamos dizer assim, displicência, né? E aí é fácil da gente retornar essa nossa perda de tempo, porque ele está lá e vai estar à disposição da gente. Né? Então, eu sou uma pessoa difícil. Hoje é legal, dá para vocês perguntar para a Sueli aí como é que é a minha dificuldade. Eu sou uma pessoa difícil. Né? Eu fico pensando, eu difícil, ela não me aguenta sempre o dia inteiro. Aguenta uma parte. Mas esse cara aguentou 40 anos, pelo menos nessa encarnação. E as outras, que eu era até... Eles falam que cada encarnação que a gente vê melhor. Imagina eu na outra, se eu sou assim nessa. Entendeu? E ele estava lá, provavelmente foi ele ou foi outro. Então eu tenho... não é uma dívida, mas eu tenho esse tipo de coisa. Aí vem uma outra briga em especial minha com a minha esposa, com a maior parte dos meus amigos também, que eu digo o seguinte, as pessoas fazem as coisas porque querem, certo? Eu estou aqui hoje dando a palestra porque eu quero, podia falar que não, e não faria a palestra, né? Vocês vieram aqui hoje porque vocês quiseram. Ó, alguém foi lá e falou assim, ó, vocês não vêm, a gente multa, vai ter alguma coisa? Não, todo mundo veio porque quer. Então as pessoas fazem as coisas porque querem. E ele fez esse tempo todo como que ele quis, fechou com o homem lá, o problema é dele, não é meu. Eu sou o problema dele, não ele é meu, certo? Então ele fez isso aí. Mas o que conta, e ele sabe disso também, porque a gente tem uma certa afinidade entre os espíritos. Eu não vou pegar se um dia eu virar espírito superior, eu não vou pegar um espírito que talvez eu nem saiba o que é ou não. Existe uma certa afinidade. Então ele já sabe esse meu poder, ele tem certeza que eu sei disso, que ele fez porque ele quis. Agora, o importante não é o que ele fez porque ele quis. É eu, há 14 anos atrás, quando eu descobri que ele existe, que ele fez isso por mim há 14 anos, qual vai ser a minha posição? E essa é a pergunta que eu faço para vocês agora. Não precisa responder, porque depois aí vai ficar mal no meio das pessoas aqui. Eu, por exemplo, não responderia se perguntasse para mim. Né? Qual vai ser a sua posição com relação ao seu anjo protetor, seu anjo da guarda, seja ele a partir de hoje? Entendeu? Já começou a pensar, não, pensa muito no que fica, é difícil. Para mim foi difícil, nesse tempo aí, para mim entender qual que é isso aí. Qual que é o meu papel nesse time, eu e ele? 40 anos ele chutando uma bola na área lá, eu não vou lá cabeçar. Não entro lá para fazer o gol. Era tudo para mim, e eu não fiz. Então, a partir daí, eu passei a mudar a minha atitude com relação a ele. Como é que funciona aí, né? Passei a mudar de atitude com relação a ele. Toda noite eu passava a dedicar um tempo das minhas orações que eu fazia também para ele. Naquela época não era muito de fazer o que fala 919A, de acordo com Santo Agostinho, faça seu exame de consciência. Eu não era muito disso. Mas isso passou a ficar mais constante. E uma outra coisa também que aconteceu foi o seguinte. Como eu dirijo uma hora até a manhã, uma hora e pouco, depende do tráfego, eu vinha conversando com ele, sabe? E é legal que aí já tinha negócio de Bluetooth, né? Eu punha o Bluetooth e ficava conversando, porque senão os caras olham e falam, é louco, né? Mas aí não, você vê a pessoa falando, hoje já não é louco, né? Antigamente você via uma pessoa falando sozinha, falava que era louco. Então eu vinha perguntando. E as respostas vêm. Vêm com certeza de que não são minhas.
Na realidade é o seguinte, espírito protetor que se presta, ele não faz o serviço para a gente. Não adianta a gente chegar e falar assim, ah, ele vem e vai fazer, ou seja, espírito protetor não é gênio da lâmpada. Né? Tomar hoje pra caramba, tinha que trabalhar, mas não estou afim, chama ele, chega aí. Seguinte, não quero trabalhar, um negócio bom para fazer, mata meu chefe e faz qualquer outra coisa. Não, ele não está para fazer o que a gente... E ele sabe exatamente as limitações que a gente tem e ele somente dá as informações que a gente precisa para que a gente tome a decisão por nós mesmos. Essa é uma outra situação que ele se afasta da gente. Porque a vibração dele realmente é muito ligada com a nossa. Ele tem, ele, por um motivo que ainda não descobri na doutrina, mas uma pessoa que fala que vai cuidar da outra por algumas encarnações, alguma coisa tem aí, certo? Então, ou talvez não é comigo, mas é com uma pessoa parecida comigo e isso vai ajudar ele na segunda evolução, porque ele já é um espírito superior. Então, nessa situação, a gente tem que entender o seguinte, esse time é bem entrosado, foi feito para dar certo. E só não dá certo se uma das duas partes não querer. Como ele acordou com o homem lá em cima, a segunda parte é a gente. Façamos a nossa parte e tudo vai dar certo. A gente vai se dar bem mesmo. Né? Outra coisa. Quando eu tinha tempo, né, que eu ia fazer alguma coisa, eu sempre consultava ele. E como ele é um espírito superior, ele tem consciência, às vezes, até do tempo, do que vai acontecer. Já. E ele não fala pra gente a pergunta da prova. Prova, pergunta 3 é C. Não. Ele pode até avisar pra gente, ó, vai ter prova. Então como é que funciona isso? Ah, dói um pouquinho aqui, sabe? Aí você não vai no médico. Aí dói o negócio. Aí a coisa piora. Mas ele avisou. Você tem aquele negócio assim, acho que é, sei lá, o que, que é aquele negócio que tem que ninguém usa? Apêndice, é, né? Aí a pessoa fala, não sei o quê. Aí você até lembra. Você nunca ouviu falar disso aí na vida, mas você lembra. Deve ser apêndice, ah, não é não, entendeu? Não presta atenção, não está aberto para o que ele está passando. Quando você vai fazer alguma coisa, ah, como deve ser, como é que eu poderia me portar? Tem alguma dica? Aí você vai ver que tem essa ideia. Aí às vezes a pessoa, ah, foi ideia minha, né? Ainda toma vantagem do cara que fala que está um tempão cuidando da gente, ainda tira a ideia dele, fala que é nossa, e depois ainda quer ter vantagem com o homem lá em cima. Certo? Os anjos, no caso, coberto por esse capítulo especial aí, mas uma boa parte, umas 20 ou 30 questões do livro dos Espíritos. Que a gente não vai entrar em todas essas questões, talvez na pergunta e resposta eu use isso para responder para vocês. Então, mas tem alguns Espíritos aí que são meio chave na nossa vida. A gente tem esse Espírito Guardião, que é o nosso espírito, né? Que ele é anjo da guarda, bom gênio, tem por missão seguir o homem na vida e ajudá-lo a progredir. É sempre de natureza superior ao protegido. Só que ele não pode ser alguma coisa do tipo Emmanuel. Eu, por exemplo, não podia ter Emmanuel nunca. Eu fico em cima, mais para Chico. Então, mas ele tem, além dessa relação da gente ter, ele tem que ter uma certa afinidade no que a minha evolução precisa. Porque eles não vão dar assim, é a mesma coisa você pegar um físico nuclear e ensinar para uma criança de 3 anos que não sabe nem escrever. Então existe uma, além dele ser, ele é sempre superior, porque ele já é um espírito superior, mas ele tem um certo nível para ele poder, inclusive, ficar aqui na esfera do lado da gente. Existe uma coisa interessante, existe um padrão de vibração que a gente vibra e existe um padrão de vibração que esse anjo vibra. Então esse anjo, normalmente, não é muito, 99,99999%, esse anjo ele vibra no mais baixo dele, e a gente tem que vibrar no nosso mais alto para a gente ter alguma comunicação. Hein? Então essa vem a dica também. Quando você está nervoso, quando você está numa briga, quando você está numa coisa, acalma primeiro para depois chamar o anjo. Porque quem vai atender normalmente não vai ser o anjo. Certo? Então vocês comecem a aprender esse tipo de coisa. Ele nunca vai fazer o serviço que a gente tem que fazer, porque ele tem inteligência suficiente e evolução suficiente para saber o que a gente precisa. E na realidade ele está lá para nos ajudar no que a gente precisa, não no que a gente quer. Esse é outro conceito bom da gente entender. A gente quer algumas coisas, mas o que na realidade a gente precisa é outra. E ele também não vai dar o que a gente precisa, mas ele dá uma boa dica de como é que a gente tem que fazer. Da mesma forma que o Espiritismo é. O Espiritismo não é consolador, que nem a gente fala, não é consolador, não sei o que, não. Ele nos dá ferramentas que a gente tem que usar isso
para que nós próprios possamos ter vantagem de sermos melhores, certo? Então tem o espírito protetor. Outros tipos de espíritos, eles chamam de espíritos familiares. Se ligam a certas pessoas por laços mais ou menos duráveis para ajudá-las conforme seu poder, muitas vezes limitado. São bons, mas às vezes poucos avançados e mesmo um pouco levianos. Ocupam-se voluntariamente dos detalhes da vida íntima e somente agem por ordem ou com permissão dos espíritos protetores. Então são espíritos bons, não são espíritos superiores, e eles normalmente nos ajudam em ações corriqueiras. Você tem problema com finanças, você vai lá, faz uma coisa assim, me ajuda aqui para mim, pelo menos saber não gastar mais do que eu ganho, alguma coisa, e vai vindo essas ideias para você, coisas da família, coisas que esses caras ajudam. Tem os espíritos simpáticos. Simpático é só o nome, porque eles se simpatizam com o que você é. Então se você não é uma pessoa, não vou falar boa, porque o conceito de bom e mal ficaria meio fora do contexto aqui. Mas se você não é um espírito evoluído, simpático a você não vai ser um cara evoluído, não. Vai ser um cara que está no seu nível ali, no nosso nível aqui. Para não desmentir ninguém fora do campo vibracional aqui. Então, esses espíritos simpáticos se ligam a nós por afeições particulares e certa semelhança de gostos e sentimentos, tanto para o bem quanto para o mal. A duração de suas relações é quase sempre subordinada às circunstâncias. Não estou legal, estou nervoso, estou qualquer coisa, chamo o meu anjo da guarda, ele não consegue vir porque a minha vibração está aqui e ele está tentando aqui que nem um louco chegar perto de mim, mas não, quem é que vai vir? Normalmente é o cara que está mais embaixo aqui, de vibração inferior a nossa, e a gente é da onde a gente vai tirar as nossas informações. Lembrando de novo, pergunta 459 dos espíritos, que os espíritos nos conduzem a maior parte das vezes, certo? E aí o espírito de mau gênio, é um espírito imperfeito ou perverso, que se liga ao homem para desviá-lo do bem, mas age por sua própria iniciativa, e não no cumprimento de uma missão. A constância de sua ação está em razão do acesso mais ou menos fácil que encontra. O homem tem a liberdade para escutar-lhe a voz ou rejeitá-la. E o que é esse fácil acesso? O que é que eles falam? Nossa vibração, né? Nós estamos no mundo, vibração 1, nós estamos bem, vibração dele, certo? Existem alguns anjos aí especiais, né? Que você desenvolve, por exemplo, um trabalho. E esse trabalho, existem vários espíritos na erraticidade que desenvolveram já parte desse trabalho, um trabalho científico, até mesmo um trabalho bastante comum, e esses espíritos estão lá, estão querendo, gosta do tempo do campo que fez, e eles vêm até você, por causa da sua vibração, e te dão aquelas inspirações. Você dorme no outro dia com aquela ideia, você acorda, perfeita, resolveu o seu problema do trabalho e tudo, e ainda toma as glórias para nós, certo? Na realidade, a maior parte vem do plano espiritual. Lembrando 459 de novo, né? No caso de espíritos para situações especiais. Por exemplo, quando nós começamos a trabalhar num centro e a gente adquire certos comprometimentos com esse centro, determinados espíritos de diversas faixas vibratórias estão com a gente para nos proteger. Porque tem muita gente que não gosta do trabalho que a gente faz, e aí a gente acaba sendo molestado por esses espíritos que eles chamam de mau gênio. Agora, esses outros espíritos, além do nosso próprio espírito guardião, que está sempre conosco, é quase que fosse uma luz. Os caras vão chegando perto dele assim, tá mal. O cara está lá, não dá para chegar no cara. Então, quanto mais a gente manter o nosso nível, e a gente estiver em contato com o nosso espírito guardião, ele vai afetar tudo que está ao nosso redor. Isso vai fazer com que os outros espíritos não se aproximem. É o irmão mais velho, lembra? Quando você fazia as coisas que tinha que fazer para quem teve irmão mais velho, né? Você fazia as coisas que tudo errado e ele sempre te protegia, não importava o que fazia. Na realidade, ele não vai brigar com os outros espíritos que estão em volta de nós, porque nós trazemos esses espíritos. Mas ele está lá e ele já faz. Se a gente pedir a ele, souber que a gente tem esse comprometimento, ele só chega pertinho e os caras já vão saindo. Porque apesar de eles saberem desse tipo de coisa, a gente sabe que Deus, na sua bondade divina, por mais que a gente faça coisa errada, por mais que a gente seja, sempre tem um suporte para nós. Estamos estudando na quarta-feira o livro do Memórias de um Suicida, e aí eles contam uma história de um espírito que foi, ele era chefe de uma falange no umbral lá, pegava as pessoas que eram o cara era bem ruim mesmo. E tinha um espírito que ia lá falar com ele todo dia. A prisão dele, que o pessoal falava que ele estava encarcerado, era uma casa, um quarto muito bom, tinha banheiro, tinha tudo na espiritualidade, mas era um negócio muito agradável. E ele tinha todo dia um cara lá dele falar sobre as leis,
ia falar sobre Jesus, ia falar sobre amor, ia falar sobre compreensão, sobre respeito. Todo dia uma pessoa lá fala para ele. Aí você imagina, uma pessoa dessa, não querendo julgar, é claro, mas que tem uma tendência tão grande para o mal, ainda assim, prejudica as pessoas, fez um monte de coisa errada, prejudicou a si mesmo, ele tem todo esse suporte de Deus. Que Deus dedica algumas pessoas para ajudar ele lá, faz todo um envoltório energético, que isso custa muito para o plano espiritual manter, toda uma fortaleza para que os outros espíritos não peguem a pessoa, porque é só a vontade dela que faz ela ficar lá. E não, ele está lá, essa pessoa está sendo ajudada. Agora imagina a gente, que a gente não é tão bom, mas a gente não é tão ruim. Então, a gente tem esse espírito para a gente, que a gente pode acessar a qualquer hora do dia, qualquer hora que você estiver precisando, se abre e a gente vai ter referência a isso. A ideia é que a gente fizesse o seguinte, comece a partir de agora a questionar o que eu falei para vocês. Como é que está sendo a minha relação com o meu anjo protetor? Como é que eu estou me portando, ou como é que eu vou me portar a partir de agora? Como é que eu me portei a partir de agora, tendo esse conhecimento do que a gente era, do que a gente é agora e para onde a gente vai? Independente, não no geral, mas só no quesito anjo guardião. O que eu fiz até hoje com relação ao meu anjo guardião? Como é que eu usei as possibilidades que ele me deu? Como foi o meu relacionamento com ele e aonde eu estou hoje? O que eu vou fazer a partir de amanhã? O que eu vou usar? O que eu vou fazer? Qual vai ser a minha participação com ele? Então a ideia é que a gente tenha esse conceito bem claro, dessa, vamos pensar assim, quase mais do que dádiva, que Deus nos promove e a gente não usa. Né? Espero que a partir de hoje aí vocês comecem a entender esse tipo de coisa. Um textinho aqui que é de uma pessoa que eu conheci, já está desencarnado, e ele colocou, eu achei legal para colocar aqui hoje. Há pessoas que passam pelo mundo e deixam um rastro de luz, convidando-nos a segui-los. Assim foram personalidades como Sócrates, Buda, Francisco de Assis, Gandhi, Luther King, Madre Teresa, Florence Nightingale, Ivone do Amaral Pereira, Chico Xavier e tantos outros. Existem outras pessoas, sem notoriedade pública, mas que na humildade de suas posições na vida, brilham como astros de primeira grandeza no firmamento do nosso coração. Quando destes abnegados, anônimos, vivem ao nosso lado, e não temos para com eles a atenção e o carinho, o incentivo para que continuemos bons. Para esses heróis anônimos, se constituem verdadeiros anjos da guarda em nossa vida. Não trazem asas às costas, não possuem auréola sobre a cabeça, mas amam infinitamente. Muitos respondem pelos nomes de pais e mães, outros são professores. Há os que atendem por irmãos ou simplesmente amigos, mas são verdadeiros anjos guardiões. Alguns dizem que o meu anjo guardião é encarnado. Então, entre esses anjos guardiões e Deus, existe Jesus, que ele intermedia o controle desses espíritos para conosco aqui na Terra e nos dá a condição de chegarmos aí a uma elevação. A ideia é que a gente busque na evolução desse nosso espírito, que está sempre junto com a gente, bem elevado, que tem tudo de bom para fazer conosco, para que nós consigamos alcançar os círculos crísticos que nos esperam, que é a felicidade pura. Que assim seja. Tem 7 minutos para pergunta ainda. Olha, eu resolvi fazer curta para a gente poder fazer pergunta, que acho que é um tema interessante. Alguém tem alguma pergunta aí para fazer? Não? Não, não. Eu cobro R$50 para falar o nome do anjo. Então, tô com a lista mais... aqui já. Então não tenho mais. Não, estou brincando. Você falou que alguns dizem que o seu anjo está encarnado, né? Existe essa possibilidade de os nossos anjos estarem encarnados? É muito raro, mas existe. De acordo com o Livro dos Espíritos. Ele diz que existe a possibilidade, sim, de você ter um anjo encarnado. Então, está 7 por... Bom, está aí, está, né? 7 por 24. Eu acho que é uma condição, assim, muito... bem rara mesmo. Eu não conheço ninguém. Mas é, de acordo com a pergunta, não sei qual que é. Essa pergunta do Livro dos Espíritos, não sei. As outras eu sei. Mais alguém? Anjo da guarda e mentor espiritual é a mesma coisa?
Você pode ser e pode não. Você pode ter um mentor espiritual. Como eu disse, você pode ter entidades no plano espiritual que ajudam você em específica situação. Quando se fala aí de... Você pode ter o seu mentor espiritual como seu protetor, ele vai fazer o caminho, o mesmo serviço. Mas você pode ter um mentor que é seu protetor e pode ter o seu... não é protetor espiritual, é o mentor espiritual, que é o que vai te ajudar no seu processo aí de evolução espiritual específico para cada coisa. Você pode ter vários, né? Você pode ter um só, depende, das pessoas que estão todos aí. Né? Tem esse espírito da família, que são vários, às vezes. A variedade é grande. Pode perguntar. Não, eu ouvi dizer que quando você está em depressão, o teu anjo da guarda tenta te ajudar muito, e tenta, e você não escuta ele. Então, ele, como que você falou, ele sai, né? Mas quando você pede, ele volta. Quando você lembra que ele está ali para você, né? Então, essa saída dele, como que seria isso? O conceito do mundo espiritual é ainda bastante assim, difícil da gente aprender. As pessoas falam assim, o mundo espiritual está lá em algum lugar, o mundo espiritual está aqui. Várias dimensões hoje se provam que estão no mesmo lugar. Então a dimensão espiritual está aqui. Na realidade, eu nem saberia explicar para você como é que é isso exatamente, mas o que o próprio livro dos Espíritos responde é que ele se afasta. Para um espírito elevado, espaço e tempo não existem. Então ele não está longe. Talvez esteja longe para nós, porque a gente não entende. Talvez a energia seja condizente. Eu acho que ele consegue fazer com que a gente não sinta a vibração dele nesse ponto. E deixa a gente sofrer um pouquinho lá, né? Porque aí fala assim, então ele é ruim, porque eu falo assim, não, ele é que é aquele negócio. Às vezes a gente faz, chega um ponto que a gente não tem mais o que fazer para um filho ou para alguém que está sob a nossa tutela, e a gente tem que ser, pensar assim, um pouquinho ruim, né? Não tão bom. Né? Que, como eu falei, nesse cara que está lá no Vale do Suicida, não era no Vale do Suicida, mas no hospital de Maria, perto do Vale do Suicida, ele foi uma pessoa, assim, no meu conceito, não sou ninguém para analisar, bastante ruim. E ele tem um auxílio 24 horas. Né? Uma coisa assim. Quer dizer, eles nunca deixam a gente. A gente se deixa deles. Uhum. Como eu já falei várias vezes. Até para o seu aprendizado, talvez ele deixe para você aprender a ser. Essa é a ideia, né? Essa é a ideia de tudo. Como eu já falei algumas vezes aqui, é um conceito que eu aprendi numa outra escola que a gente participou. A luz não é o oposto das trevas. Porque as trevas é a ausência da luz. A mesma coisa do amor. O amor não é o oposto do ódio. Nós já discutimos isso aqui outra vez, né? O ódio é a ausência do amor. Deus não criou nem o mal e nem as trevas. Ele é luz e amor. Ou a gente vai por ele ou não. Tem uma explicação boa numa palestra de um cara que fez aqui, que ele fala de um elástico, que a gente fica amarrado numa coisa. E esse elástico, cada vez que a gente tenta sair dessa coisa, esse elástico puxa a gente. Então, quanto mais a gente tentar sair dessa coisa, no caso, é a divindade, é Deus, a gente está ligado a ele por esse elástico, quanto mais longe a gente fica dele, mais a gente sofre. Uhum. Entendeu? Mas aí quando a gente descobre que isso leva um tempo, é claro, que se a gente correr em função dele, esse elástico só vai ajudar a gente, até um tempo que a gente precisa do elástico, aí chega uma hora que a gente não precisa mais. Eles até, uma das perguntas do livro dos Espíritos é, quando é que a gente não precisa mais de um anjo guardião? A gente já tem uma certa evolução. A gente já tem esse conhecimento do que é certo e do que é errado. Aí a gente não precisa. Sim. Sorry. Não, eu ia brincar. Meu anjo da guarda está encarnado. Ah, beleza. Meu marido. Ah, eu também. Eu acho que ele é um anjo. Aliás, eu conheço um monte de anjo aqui. Pode. Deixa eu fazer palestra. Peraí, deixa eu lá. Agora uma pergunta interessante. Muitas vezes na vida da gente acontece de você só talvez se atrasar e pegar um outro caminho, uma outra rua, porque se você pegasse aquela rua, o seu carro, você está acostumado, você tem um acidente. Agora a pergunta é a seguinte, quando se pode se diferenciar
nesse caso de você, se é um anjo ou não. Se é um anjo ou foi Jesus que fez aquilo. Vou te explicar o que, que é. Se a prova é você escutar ele ou não, pode ser o anjo. Entendeu? Mas ele é representante de Jesus também. Não, porque ele faz... Né? Na realidade, se a gente for colocar... É, aí acho que é na parte da Gênesis que fala a respeito disso. Que ele faz, Kardec faz uma relação dos anjos que a gente conhece pela Igreja Católica, pelas religiões, e ele coloca a interpretação do Espiritismo pelos anjos, espíritos de extrema elevação. Já se fala, um espírito superior, ele está... É um outro nível da gente, então anos-luz na nossa frente. Então, se a prova, né? Se a prova é você escutar o anjo, beleza. Agora, se a prova é passar pelo acidente, aí o anjo fica bem quietinho, entendeu? São duas provas aí, né? O que acontece na espiritualidade, você trabalha em firma, você sabe qual que é a organização de uma empresa hoje. Ela trabalha a nível internacional, você manda um e-mail aqui, o outro recebe lá. Quando você inventa um produto, ele é patenteado, ele é feito uma organização enorme, milhões de pessoas são envolvidas, né? A gente fala assim, ah não, mas tem uma outra de uma outra firma, de outra firma, toda essa relação toda, tem uma organização enorme. A organização do plano espiritual é assim, milhões de vezes mais coordenada do que isso. Então tudo que acontece aqui, que a gente tiver uma palestra também, é a respeito do acaso. Então, o que é um acaso, o outro vai depender da sua prova. E a sua pergunta é exatamente, a resposta à sua pergunta é exatamente essa. Se a prova era escutar o anjo fala, bicho, tá em outro caminho aí. Você, não, eu vou para aí por dentro que eu quero ir. Pronto, aí você dança. Não porque... Agora, se a prova é você passar por aquilo lá e não morrer, aí é o negócio seu. Então são provas e provas. Eles já dizem que até o próprio espírito guardião que você tem é relacionado com você. Né? Por isso que a gente já se diz que não é meio assim... Não é meio ao acaso, porque a gente provavelmente tem esse espírito guardião por um bom tempo. Encarnações e encarnações que nós estamos lá, ó, ele está ajustando a gente. E as pessoas que têm uma intuição elevada, pois é, uma intuição própria elevada, talvez nem precisaria de uma influência de Jesus, e nem do seu próprio anjo da guarda, para qualquer intuição discernir o caminho a tomar, e que foi o melhor caminho a tomar. Duas coisas que tem a ver a intuição. A intuição pode ser alguém falando pra gente. E se esse alguém fala, a gente precisa ver se ele tem a verdade. Certo? Porque que nem o próprio Sócrates falava, existe três verdades. A minha, a sua e a verdade mesmo. Que a gente tá longe de entender o que é. Então é o seguinte. Se é a intuição... A intuição do Espírito, o Espírito também. Não quer dizer porque Jesus tem aquele poder todo, eu não tenho, eu só não sei usar. Entendeu? Eu podia curar qualquer um aqui, eu sou incompetente. Mas Jesus não, passou por isso tudo e está lá, naquela situação. Então, quando você tem a consciência de Espírito, consciente, que é uma coisa que a gente não tem ainda, não existe espaço para a gente, nem tempo. Entendeu? Lembra que eu expliquei? Se você correr, você vê o futuro... E você pode não ver o passado, se você for correr mais ainda, você acaba vendo uma... Quer dizer, esse é um conceito de tempo e espaço, mas o Espírito não tem isso. O Espírito não tem tempo no espaço. Ele é uma coisa assim que está longe da gente entender ainda. Então a intuição que ele pode ter é o seguinte, ele expandiu ele como Espírito e antevê o que vai acontecer. Dele ver o que já aconteceu, algumas teorias aí não do Espiritismo provam o seguinte, uma vez que você conhece o futuro já não é mais o mesmo. Você concorda? Sei lá, o cara vai morrer. Só de eu chegar e falar assim, ó, bicho, acho que você vai morrer, ele já, opa, mesmo que ele não acredite. Então, o futuro já é incerto, até alguém for lá e ver de novo. Então, a intuição são duas. Você recebe isso de algum espírito que acha que é verdade, ou ele expandiu. Se esse espírito expandiu, ele tem essa capacidade de expandir consciente e ver o que está acontecendo lá, ele não vai falar para você porque ele é um espírito superior. Ninguém fica dando a tabuada para ninguém antes da nota lá que vai ter. Você tem que passar por isso. E se você recebeu a intuição, foi de um outro espírito que falou que não, qual a prova aí desse espírito para com você, de você para com ele, de você com a situação? É um negócio complicado. Obrigado. A minha pergunta é a seguinte. Há mais ou menos uns 2 anos atrás foi quando eu descobri que eu tinha meu anjo. Nem vou perguntar a sua idade, porque é falta de educação. Foi antes da sua. Mas foi assim, engraçado, porque eu estava conversando com uma médium, e aí ela me falou assim que ela via dois. Ela via uma mulher e um homem. Tinha um feminino e um masculino.
e que o feminino estava me deixando e o masculino estava pegando as rédeas a partir dali que ia, tipo, que eu ia, sei lá, alguma coisa grande ia estar acontecendo assim, na minha vida a partir daquele momento e esse ia tomar conta de mim. E a outra já, tipo, ela vinha, tipo, dois em transição, né? Tinha encerrado o ciclo. Encerrado o ciclo comigo. E eu queria saber se isso é possível. Sim, a gente trocar adiante durante inclusive, é uma das perguntas do livro. A pergunta não é exatamente se você troca de espírito, se um espírito pode deixar você. Às vezes esse espírito tem uma outra coisa para fazer. Ele fez um acordo com o homem lá que vai cuidar de você, mas às vezes o homem tem outro plano para ele. Dentro da cadeia, fala assim, ó, bicho, você vai largar, e aí um outro entra. Mas assim, era tipo como se esse outro estava vindo. Foi quando eu comecei a realmente me dedicar mais ao espiritismo e tal. Porque daí ela falou assim pra mim, que ele falava pra eu perguntar pra ele, conversar com ele, e não, tipo, que ele tava ali pra me guiar, e que eu não tava nem falando oi, que eu nem nunca tinha falado nem oi pra ele, mas que ele tava querendo me ajudar, que era pra eu pedir muita, perguntar pra ele tudo que eu precisava perguntar mesmo, que ele tava ali pra responder. E muita coisa mudou depois que eu descobri que ele tava no... Fica diferente a situação. Muito diferente quando a gente entende muito, isso. E agora veio assim, na minha ideia, assim, o seu antigo, não menosprezando ele, Kardec especifica que os espíritos são de acordo com a nossa evolução. E às vezes aquele espírito que eu falei, ele é bem ligado à nossa evolução. Apesar dele ser um espírito superior, conhecer o bem ou o mal, ele tem determinadas características porque ele ainda está em evolução. Ele está mais para o nosso nível ali. Então você talvez estaria adquirindo um outro papel, um outro compromisso, e ele falou, oh, beleza, eu estava vendo os dois assim. Porque os dois, de uma forma ou de outra, os dois têm alguma relação com você, nesse contexto todo em geral. E esse que ficou algum tempo, falou, puxa, até que enfim, ela se tocou, que ela tem que ir para outro lugar, e o outro lá também, até que enfim, eu vou entrar agora. Mas acontece, isso é uma das perguntas que tem no livro dos Espíritos, não é exatamente essa, mas ele pergunta se o Espírito deixa a gente. Ele deixa, mas outro se encarrega. Se tem o feminino e o masculino. O Espírito, nesse nível aqui superior, eu falei a segunda classe dos Espíritos superiores, a gente já sabe o que é o bem e o mal, já ultrapassaram esse limite da materialidade. Só que é o seguinte, os Espíritos, a gente fala, ah, como é que é Maria Angélica, Maria Angélica, ou outra aí, ou Emmanuel. Assim, Emmanuel nunca foi mulher, vi em desencarnação todo dele, ou Ramatiz, sei lá, vamos falar aqui de outro cara. Esses caras nunca foram mulher, só na outra encarnação que eles vão evoluir, eles vão ser, sei lá. O que acontece é o seguinte, o Espírito é igual assim, a gente põe aquela camisa que a gente gosta, hoje eu vim fazer a palestra, para vocês que é gostosa, então a gente usa ela, e vai usando até ela ficar bem gasta, bem gasta, bem gasta, porque a gente gosta dela. O Espírito, quando tem uma certa... superioridade, no caso espíritos superiores, né, da segunda classe, ele já pode escolher a forma que eles vêm, né? Então, normalmente a gente desencarna, a gente nem lembra das outras, a gente está com aquela forma nossa, velho, que desencarnou daquele jeito, tudo ruim, ou doente, ou todas essas coisas. Esses espíritos não, eles escolhem normalmente uma encarnação que para eles foi legal, que eles gostaram, como se fosse aquela roupa que você gosta muito. Então eles põem aquilo e ele se apresenta para você como se fosse isso. O que existe também é que às vezes, qual que vai ser, que eu falei, os espíritos protetores nos conhecem bem melhor que a gente. Muito mais, porque eles conseguem ler o nosso íntimo, eles acessam alguns arquivos nossos que a gente não tem capacidade de atender. Até tem, mas a gente não sabe o que faz quando acessa esse negócio. Então, eles têm essa capacidade de nos ajudar de uma determinada forma que é fora do nosso conhecimento normal, né? Então, acaba sendo gratificante esse... Tem um gargo para mais uma pergunta? Não sei, como é que é? Vai, a última então, que a gente está atrasando já. Por exemplo, essas pessoas que vieram às vezes ao mundo como assim, para causar destruição, vamos pegar o exemplo do Bin Laden, por exemplo, tá? E ele também tem um anjo protetor, né? Sim. Apesar de ser uma pessoa de índole má. Sim. Espírito de índole má, esses assassinos, essas coisas. O espírito protetor dessas pessoas, ele é proporcionalmente em bondade em relação àquela pessoa, ou ele é diferente de uma outra criatura que é boníssima, e tem um espírito altamente elevado do lado dela.
Existe diferenciação de filtragem entre espíritos de protetores, no caso? A gente olha a classe espírita, ela define em alguns parâmetros. Por isso que eu falo para a gente ler lá. Às vezes eu acho que eu já vou virar anjo, né? Mas aí eu leio direito e eu vejo que eu não saí da primeira ainda. Então é aquele negócio. É, mas eles são claros, espíritos superiores são bons. O conceito de bondade deles é totalmente diferente do que a gente são. Então o espírito do Hitler dele é um espírito bom. Entendeu? Eu podia dizer que eles nem ficam tristes, porque o conceito de tristeza, eles estão um pouquinho acima disso. E alguns desses espíritos até sabem que o cara vai fazer isso, porque é o que eu falei. Ele expande e vê o cara fazendo lá na frente. O que ele faz é o seguinte, ele faz o papel dele. Estou lá rezando. É igual eu para minha filha, rezo toda noite para ela. No outro dia ela briga comigo, mas no outro dia eu rezo também para ela. Não sou o espírito protetor dela. Eu fico imaginando o espírito protetor dela. Esse cara deve ser bom, melhor que o meu. Esse é bom. Mas todo espírito protetor, e todo mundo tem, mesmo os seres bem no começo da nossa evolução, quando a gente ainda era Neandertal, a gente ainda era assim. Tem um livro bom para ler aí, como é que é? Isso aqui é de uma. Na jornada. É. Lê o livro. Fala. Quando está naquela época que fala um livro lá que o cara dá uma viajada, que o cara não é um Neandertal, alguma coisa do tipo assim. Tem um espírito protetor. Todo mundo tem. Deus não desampara ninguém, não. E aí é a escolha dele, né? A escolha dele. Se no meio do sufoco lá ele chamar o espírito vem lá e dá o que ele quiser. Aquele que ele está precisando. Não o que ele quiser, claro. Ok? Legal?